E aí, meus amigos, aqui quem fala é o Edu, estamos aqui com Fortnite. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como completar todos os desafios da semana 1 da temporada 2 do capítulo 3 do Fortnite. Mas antes de mais nada, não se esquece de deixar seu gostei. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aqui no canal para você não perder mais nenhum vídeo que possa te ajudar no Fortnite, beleza? Vamos lá, que eu vou mostrar para vocês como completar todas as missões, todas as tarefas da semana 1 da temporada 2 do capítulo 3 do Fortnite. Vamos lá! Vamos lá, pessoal, desafios da semana 1 tá bem tranquilo, bem fácil aqui. O primeiro desafio aqui é vasculhe baús em dirigíveis da OI. Você tem que vasculhar baús naqueles dirigíveis que ficam no ar. Eu vou mostrar aí pra vocês, beleza? Tranquilo, fácil e simples. Vamos lá, pessoal, vasculhe baús em dirigíveis, são esses dirigíveis aqui, beleza, pessoal? São essas naves aqui, dirigíveis aqui, você tem que vasculhar, né, baús aqui nessas máquinas aqui, nesses dirigíveis aqui. Ó, aqui já tem um aqui, só você vir aqui e vasculhar baús. Você pode vasculhar, nossa, tô tudo enrolado pra falar. Você pode vasculhar outros baús dentro do dirigível, beleza, pessoal? Você consegue entrar dentro do dirigível aqui e vasculhar mais baús, beleza? Aqui dentro aqui, ó. De bola, beleza? Desafio bem tranquilo, fácil e simples. Vamos para o próximo desafio. Vamos lá. Desafio número 2, use o maçarico de conserto para consertar um veículo. É só você pegar o maçarico e consertar um veículo com ele. Desafio bem tranquilo, fácil e simples. Vou mostrar para vocês aí também. Vamos lá, pessoal, desafio, use um maçarico de conserto para consertar um veículo. É esse maçarico aqui, beleza, pessoal? Aqui é o maçarico de conserto. É só você pegar ele e consertar um veículo, beleza? Você liga ele aqui e você consegue consertar aí um veículo. Acho que não tem nenhum veículo por aqui, deixa eu ver aqui. Tem um veículo ali perto ali, mas tá meio longe. Vamos ver se a gente consegue achar um veículo por aqui pra gente consertar. Ó, vamos ver se a gente consegue consertar esse veículo aqui. Vamos ver aqui, ó. Ó, dá pra consertar aqui, ó, dá pra fazer a missão aqui, é só você vir em um veículo e consertar ele aqui, ó, ó. Aqui, ó, você vem aqui e conserta ele aqui, ó, show de bola, beleza, pessoal? Desafio bem tranquilo, fácil e simples. Qualquer veículo pode ser carro, tanque de guerra, qualquer um, ó. Você vem perto dele aqui e conserta ele com o maçarico, beleza? Desafio bem tranquilo, fácil e simples. É esse maçarico aqui, ó, show de bola, esse maçarico aqui, ó. Você vem aqui, pega ele aqui e conserta o veículo aqui, show de bola, beleza? Vamos para o próximo desafio, vamos lá. Desafio número 3, se lance de um canhão de cerco por 150 metros. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês que canhão de cerco é esse aí, beleza? Vamos lá. Vamos lá, pessoal, desafio, se lance em um canhão de cerco por 150 metros. Geralmente nesses dirigíveis aqui sempre tem um canhão de cerco, beleza, pessoal? Todos os dirigíveis aqui, eles têm um canhão de cerco. Esse aqui tem um aqui, ó, vocês podem ver aqui, ó. Esse aqui é um canhão de cerco, beleza? Tranquilo, fácil, deixa eu pegar isso aqui. Deixa eu pegar aqui. Aqui em Torres Tortas também tem um canhão de cerco aqui, ó, bem aqui nesse local aqui, beleza? Também se vocês querem, mas em todos os dirigíveis tem canhão de cerco, beleza? Vamos usar aqui, ó, entrar. Ó, a gente consegue entrar no canhão de cerco e se arremessar, ó. Se arremessar, ó, olha pro alto. E a gente consegue arremessar uma bala ou assim mesmo. A gente consegue se arremessar assim mesmo, ó. Ó, disparar. Ó. A gente consegue disparar e a gente consegue se arremessar também. Deixa eu ver como é que a gente faz pra gente se arremessar aqui, ó. Ó, aí, ó, beleza? Aperta L2 mais R2, beleza? E a gente consegue se arremessar por 150 metros aí, beleza, pessoal? A gente consegue arremessar munição, né, como vocês viram ali, e a gente consegue se arremessar também. No PlayStation, aperta L2 e R2 e a gente consegue se arremessar nesses canhões de cerco, beleza? Desafio bem tranquilo, fácil e simples. Em todos os dirigíveis tem canhão de cerco, aqui, ó. Aqui tem um dirigível, aqui tem outro dirigível, em todos os dirigíveis tem canhão de cerco. Aqui em Torres Tortas também tem dirigível, beleza, pessoal? Tem dirigível? Não, tem o canhão, tem esse canhão também. Aqui em Torres Tortas também tem esse canhão aí, beleza? Todos os locais tem esse canhão. Desafio bem tranquilo, simples e fácil. Vamos ao próximo desafio, vamos lá. Próximo desafio aqui, pegue uma espingarda de tambor e uma SMG de combate em uma única partida. Tranquilo, fácil e simples, não tem muita explicação. Vamos para o próximo desafio aqui, gaste barras. Desafio bem tranquilo, e é só você gastar barras comprando coisas com um personagem, beleza? Desafio bem tranquilo, fácil e simples. Vamos para o próximo desafio aqui.
escale uma beirada em até 3 segundos após após correr em disparada. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês como que você faz essa missão aqui, escale uma beirada em após 3 segundos após correr em disparada. Vamos lá. Vamos pro desafio então, pessoal. Escale uma beirada com até 3 segundos após correr em disparada. Esse desafio aqui é muito simples, é só você correr em disparada aqui assim e subir aqui, ó. Ah, esse aqui tá muito alto nesse local aqui. Vamos tentar nesse muro aqui, ó. Só você correr aqui, ó, sair em disparada e se pendurar no muro aí, ó. Show de bola, já deu o desafio pra nós, beleza? A gente já conseguiu fazer o desafio. É só você sair, dar uma arrancada em disparada aqui, ó, e pular o muro, beleza? Desafio bem tranquilo, bem fácil aí. A novidade aí dessa temporada aí, que a gente consegue pular um muro aí. Se for um andar aí, mais ou menos, a gente consegue dar uma arrancada, ó. A gente dá uma arrancada e pula e sobe. Dá uma arrancada, pula e sobe, beleza? É a nova dinâmica que a gente tem aqui nessa temporada, beleza? Uma nova dinâmica aí que estamos tendo aqui. Olha só, você dá uma arrancada, ele corre mais rápido e pula o muro, beleza? Desafio bem tranquilo, fácil e simples, é uma novidade, né? Isso aqui é uma novidade, é uma coisa nova. Só tem que um andar, no máximo um andar, ó. A gente, ó, estamos aqui, ó, pode dizer que estamos correndo. Agora dá uma arrancada, uma corrida e pula e pronto. Desafio bem tranquilo, fácil e simples, beleza? Desafio aí, escale uma beirada em até 3 segundos após correr em disparada, beleza? Vamos para o próximo desafio, vamos lá. E o último desafio então, pessoal, o último desafio aí, cause dano a tropas OI. No caso aqui, eu acabei já fazendo esse desafio aqui em live hoje de manhã cedo, beleza? Desafio, último desafio aí, então, cause dano a tropas OI. É só você causar danos aí às tropas OI. Desafio bem tranquilo, fácil e simples. Vamos lá, pessoal. Desafio, cause dano a guardas OI. Aqui nesses dirigíveis tem bastante guardas OI. Você consegue fazer esse desafio aqui de forma bem fácil e simples, beleza? Só você vir aqui nos dirigíveis aqui. E aqui nesses dirigíveis tem bastante guardas OI aqui, ó. Olha aqui, ó. Show de bola aí, ó, guardinha aí, ó. Já tá me atirando aí, tranquilo, fácil e simples. Você encontra os guardas OI aí nos dirigíveis aí, ó. Aí, ó, show de bola aqui, ó. Causei dano a guardas OI. Beleza, pessoal? Nos dirigíveis aqui tá cheio de guardas OI. Olha, tem mais um ali, ó. Show de bola. Desafio bem tranquilo, fácil e simples. Vamos para o próximo desafio, vamos lá. De coração, eu espero que eu tenha te ajudado. Se eu te ajudei, deixa seu gostei, deixa seu comentário aqui, que ele é muito importante pra mim. E obrigado a todos que assistiram até aqui. Valeu, pessoal, tamo junto.